Rádio Futebol na Canela. Aqui tem opinião. Quem vai bater primeiro é o Racing. Rojas na bola. Canhotinho, 10 às costas, entrou no finalzinho do jogo pra bater realmente. O Rossi pega a bola, vai ali catimbar. Sorrisinho do Rojas. O árbitro Dario Herrera conversa com ele. E vai começar a decisão por pênaltis. Mais uma decisão por pênaltis, meus amigos do Brasil. É o Maio Maluco. Estamos fechando o mês de maio com a grande semifinal da Copa da Liga Argentina, que substitui nessa temporada 2021 o Campeonato Argentino, que infelizmente foi paralisado. Atenção, vai começar os pênaltis. Posicionado Rojas, tá na bola. Perna esquerda, partiu! Carimbou! Canto esquerdo. O Rossi caiu no direito, 1-0 pro Racing, ô Marcelo! Bem batido o canhoto, bateu cruzado, observou que o goleiro saiu para um lado, bateu cruzado no, na costura da rede, Thiago. Bem batido. Muito bem, vai o Boca. Tevez, Carlito Tevez, o capitão, herói, dono do time, para abrir a série do Boca, 1-0 Racing. À esquerda do seu rádio, disputa de pênaltis. Perna direita. Pouca distância. Gomes no gol. Na trave! Mandou no travessão, Tevez. Mandou um petardo no meio do gol. Vai no travessão e não entra! O goleiro Gomes foi pro canto esquerdo. Explode na trave, Marcelo! Bateu forte, Thiago, no meio do gol. Né? De repente um tapa tinha feito o gol, porque o goleiro já tinha ido todo para o lado esquerdo. Pegou muito embaixo da bola, a bola subiu no travessão. Erra o cara, improvável que não erraria. Rodrigues entrou no segundo tempo. Aliás, não é o Rodrigues, não, é o 35. Camisa número 35, Melgarejo. Manda pro gol, carimbou! Gol do Racing! No ângulo direito, Rossi pulou no esquerdo, chance zero, como manda o figurino. Na bochecha da rede, não tinha nem como. Mesmo que acertasse o canto, dificilmente defenderia essa bola. 2-0, põe uma pressão danada. Vila na bola. Atacante, uma das referências técnicas do time. 4 da tarde, já tem repórter esportivo. Vila posicionado, pode descontar, precisa que essa bola entre. Perna direita do Vila, no meio do gol Gomes, partiu Vila, carimbou. Goleirão esperou, ficou no meio do gol, entrou no canto esquerdo, desconto Boca, Marcelo. Bem batido, confundiu a decisão do goleiro, que acabou indo para um lado, a bola para o outro. Na hora ele virou o pé, acertou o canto esquerdo, o goleiro foi para o canto direito. Na verdade ele esperou, né? Esperou a pancada no meio, a bola foi ao canto, sem defesa. Terceiro do Racing. Marcou até agora todos. Posicionado, me parece, ali o Chancalay, ele com ela, 28, ele mesmo. Chancalay na bola. Agitação do lado de fora é gigantesca. Vale vaga na decisão. Rossi no meio do gol. De verde marca texto. Chancalay partiu. Carimbou. Categoria, canto esquerdo, pulou no direito. Rossi não acertou nenhum até agora. Thiago, o bem batido os pênaltis até agora pela equipe do Racing. Sem chance para o goleiro. De todos os pênaltis, fora o pênalti perdido pelo Tevez, todos muito bem batidos. 3-1, ele está reclamando que a bola não girou. Não girou em torno de si. É o que reclama o Rossi. Juizão mandou seguir. Posicionado agora o Moroni. Entrou no segundo tempo para marcar o segundo e manter vivo. Partiu Moroni pro gol. Defendeu! E foi o Gonzalez e não o Moroni. Pegou! Gomes pegou, cai no canto direito e pega. O Racing a um pênalti da final, Marcelo. Thiago fez tudo aquilo que não deveria fazer. Foi todo torto para a bola, bateu meia altura, tipo, vai ali que eu vou bater ali. Telegrafou, o goleirão foi lá, buscou,
tá por uma bola agora o Racing. Se fizer, acabou. O Racing vai pra final. Atenção, Brasil. Posicionado o Racing pra marcar e ir pra rede. Bateu. Defendeu o Racing. Domingos bateu no canto direito. O Racing caiu. Pegou. Não termina. Desta vez acertou o canto. Ô, Marcelo. Thiago, dessa vez o goleirão foi buscar, Thiago. Essa bola veio no chão e ele foi buscar uma grande defesa nesse momento. 3-1, não pode errar. O Boca tem que fazer todos. E o Racing não pode mais marcar para ir para os alternados. Agora sim o Moroni. Tinha sido o Gonzalez. Agora sim o Moroni. Tem que fazer. Aliás, Pavon. Christian Pavon. Partiu! Carimbou! Acerta o canto, mas ela passa embaixo do Gomes, quase, Marcelo. Thiago, se ele espera, a bola batia nele e saía. Bateu mal demais o Pavon agora. Passou embaixo do goleiro do Racing, Thiago. Segunda chance pro Racing. Se fizer, acabou. 3-2. É o quinto e último. Chegou Copete. Copete, o 9. Se fizer, vai para a final. O Rodrigues perdeu a chance. Rossi dá aquela suspirada. Atenção, meus amigos do Brasil. Pode ser o pênalti derradeiro. Copete na meia lua da grande área. Rossi no meio do gol. Pula. Copete acelera. Para pro gol. Carimbou. Gol. Copete, bola de um lado, goleiro do outro, goleiro pula no canto esquerdo, a bola entra no canto direito. Copete, você mexeu no placar, você marca o pênalti derradeiro, você leva o Racing para a final. Deu Racing nos pênaltis, Racing 4, Boca 2, depois de um 0-0 no tempo normal, o Racing vai para a final da Copa da Liga Argentina. Não precisava sofrer tanto, né, Marcelo? Mas o Racing chega a mais uma final. Chega a mais uma final, foi mais... ele foi muito mais eficiente agora nas batidas dos pênaltis. E leva, né? Leva a sua equipe mais uma vez após uma disputa de pênalti, porque no jogo anterior também já havia se classificado nos pênaltis. E tá o Racing aí na final. Mas foi um jogo agradável, de duas equipes que com propostas muito parecidas, mas poderiam ter de repente tentado ter decidido no tempo normal. Rádio Futebol na Canela. Aqui tem opinião.